Fala, rapaziada, aí ó, mais um kitzinho saindo. Esse aí é pro Gilson. Fala, Gils. Ó o bruto aí, ó. A ela aí, ó. A mineirinha que não perdoa, ó. Só o ouro. Pulseirinha, vai colocar um BL25 nela. A luva de proteção do lado direito. E a dedeirinha. Certinho, Gilson? O Gilson aí, o bem te vi da pesca. Aquele abraço aí, fica com Deus. Tamo junto. Espero que você goste aí, Gilson.